eles vão se apresentar, pra gente conhecer melhor o canal deles. Meu nome é Vicente, eu sou guitarrista, solo e base da banda Gabriel Scar. Eu sou o João Marcelo, sou baterista. Eu sou o Cauê, eu sou baixista. Eu sou o Bruno, eu sou guitarrista e vocalista. Eu sou o Domingo, guitarrista e guitarra solo também. Certo, então a gente vê aqui que a gente tem três guitarristas na banda. Isso é uma pergunta, que tipo de som vocês tocam? Top, né, cara? Opa! Top de toca, pesado. E de influência, então? Ah, cara, vai desde o hard rock ao heavy metal. Sabe? É. Sim. Bem, bastante coisa. A gente escuta bastante coisa. Toro variado, mas focado mais em rock. Mais pesado. E vocês estão para representar a música arte, então? É. Com certeza. Qual que é a ideia da banda, assim, como é que ela surgiu? Bom, a ideia começou para mostrar o trabalho que a escola vem trazendo com os alunos e mostrar aonde os alunos vão chegando com o estudo. Além, lógico, de representar a escola. A gente tem três guitarras, as três guitarras não ficam só tipo, fazendo uma basezinha, um processo simples. Cada um dos guitarristas tem questão solo de fazer durante as músicas e o baixista e o baterista também são exemplos de como o estudo aqui na escola dá resultado e mostrando o que a escola tem para oferecer. Bom, eu sou testemunha, né? Já ouvi vocês tocando, o som é muito bom, mas eu quero saber onde então que vocês vão tocar agora, próxima apresentação. No Moto Praia, dia 14, às 18 horas, e a gente espera que todo mundo vá lá prestigiar a gente, tem bastante público lá para acompanhar nossa banda tocando, né? Pessoal aqui da Music Art, todo mundo aqui da região, a gente espera que dê um bom público lá. E é isso aí, vocês não vão se arrepender. Entre vocês, assim, vocês se conheceram aqui na escola, vocês já eram amigos, como é que foi esse processo de montar a escolha dos integrantes, assim? Então, antes da banda ser montada oficialmente, o professor Liu entrou em contato comigo e depois ele foi entrando aluno por aluno. A princípio, a banda tinha o propósito de mostrar os alunos que estão mais avançados em cada um dos seus instrumentos, na questão do estudo e da prática já em si. A ideia continua, e foi desde quando a gente montou, sendo de mostrar onde os alunos estão chegando com o estudo. O que mais que ajudou a gente a montar a banda? O Elomi e o Vicente se conhecem, praticamente do lado um da casa do outro. O João Marcelo estuda com meu irmão, vive lá em casa, folgado. E o baixista aqui, ele tem uma longa história de treinar baixo com violão, aí aproveitou a oportunidade para poder tocar um baixo de verdade mais vezes. É que enfim, né? Aproveitação. E há quanto tempo cada um de vocês está no skate? Eu estou há 2 anos, comecei com um curso de violão. Depois passei para a guitarra, para me aperfeiçoar e melhorar a minha técnica. Eu comecei no Music Art com aula de violão, né? Me formei no violão, e agora faço aula de guitarra, juntando os dois, eu estou aqui há 2 anos e 5 meses. Já. Eu já faço bateria há 2 anos, sempre foi bateria, nunca toquei de instrumentos, só bateria mesmo. Eu comecei a fazer aula de baixo 2 anos atrás, mas aconteceu que eu fiz seis meses de aula e eu parei, fiquei 1 ano sem tocar. E agora, 1 mês atrás, eu voltei e... Eu comecei um pouco depois do Elomi. Eu já tocava violão antes de vir aqui fazer aula de guitarra. E eu já completei o curso de guitarra e agora estou aqui, pessoal.